Olá, pessoal! Estamos aqui hoje, mais uma vez, com o programa Papo Social com Gislene Cardoso. Se você tem ou você faz alguma ação social, se você trabalha em alguma entidade, tem algum projeto, vem contar pra gente no Papo Social com Gislene Cardoso no Vale VTV. E hoje, a nossa entrevistada é a dona Gilda. Ela é a presidente do Centro do Idoso, né? Aqui do bairro Vila Rica. E ela vai contar pra nós o que acontece aqui no Centro do Idoso. Tudo bem, dona Gilda? Tudo bem, boa noite a todos. Tudo bem. E o que acontece aqui? Como é que funciona esse espaço maravilhoso aqui? Quais as atividades que acontecem aqui no Centro do Idoso? Então, aqui nós temos várias atividades, como ginástica, yoga, dança de salão, capoeira. Todo sábado nós temos nossos bailinhos e vai muitas coisas em frente aí. Temos os bailinhos, né? Os bailinhos acontecem todos os sábados com banda ao vivo, né? E não paga para entrar. Como é que funciona isso? Não, nós aqui nós temos associados que pagam R$15 por mês. E não associado paga 15 para entrar, aqueles que são os visitantes, né? Que vem e paga R$15 para entrar. Então é um centro do idoso que fica aqui no Vila Rica e você pode ser um associado. R$15 por mês e você tem todas essas atividades, ginástica, bailinho, dança de salão e também artesanatos. Então, se você quer ser um associado, vem aqui falar com a dona Gilda. Como é que faz para ser associado? Então, para ser associado, você traz duas fotos, seu RG e um comprovante de residência. Aí nós fazemos a sua ficha e você passa a pagar R$15 por mês e participa de todos. Fora os almoços, né? Que a gente tem 3 vezes por ano o almoço. Natal, Dia das Mães e Dia dos Pais. Os almoços. Tudo gratuito. Olha que ação social maravilhosa. É, exatamente. Apenas R$15 você participa das ações sociais, dos projetos, dos almoços, né, temáticos e também das atividades. E também vale salientar que tem idade para participar, não é isso mesmo? Qual a idade para que você possa ser um associado aqui do CCI? Então, acima de 50 anos você pode vir que a gente está te recebendo com braços abertos. Menos não. Então, por enquanto não, menos não. Nossa, eu tô quase, viu, gente? Daqui a pouquinho eu vou fazer parte dessa equipe. 50 anos, você já pode fazer parte desse grupo do CCI. Eles têm viagens, passeios, e é realmente muito gostoso esse local aqui no Vila Rica. Centro do Idoso, CCI de Pindamonhangaba. Nossa presidente, Gilda. E para falar mais um pouquinho, nós vamos estar participando do Festival Junino, é isso mesmo? Sim, que será dia 15, né? Com a nossa quadrilha do CCI lá na Anhanguera. Então, eu vou convidar vocês. Dia 15 de junho, a partir das 19 horas, venham prestigiar a dança de quadrilha da equipe do CCI no 6º Festival Junino, no bairro do Bom Sucesso, em Pindamonhangaba. Convido você para conhecer esse trabalho, essas pessoas maravilhosas. E, claro, quando você tiver 50 anos, vem com a gente!